Sem palavras, tem. Não vai, família. Segunda, mano, não vai nessa merda. Ô, de primeirinha tá indo, hein, família, sem maldade. Se liga. Tá travando? Rapa, de primeirinha, parça, ó, se liga. Ó, de primeirinha tá saindo tão uns quebrão, ó. Ó, de primeirinha, ó. Primeirinha até que vai, vamos ver, ó. Primeirinha foi, você viu, família? Ó, rapaz, vamos ver. Thank you.
Abaixando o freio? É, subiu mais. Ah, subiu? Ai, caralho.